Como que é o trabalho de vocês na escola? O trabalho nosso na escola é comunicação. A gente faz jornais, trabalho jornalístico, cursos de grupo. Sentar na cadeira foi muito legal e eu achei que foi totalmente diferente do que eu achava que era, foi pra melhor, foi muito mais legal. Achei muito legal porque a gente mistura diversão e aprendizado. Então, ao mesmo tempo que a gente está se divertindo, a gente aprende. Eu acho isso muito legal por causa que a gente pode aprender de várias maneiras diferentes. E isso é sempre bom ter nas escolas, porque a gente pode aprender de vários tipos diferentes de ensino.